Bom dia, boa tarde, boa noite, meus amores, pessoal. Hoje vou fazer um vídeo diferente, né, pra vocês. Comprei caranguejo. Ó, tô assim porque eu acabei de voltar do... Fui na feirinha comprar caranguejo pra gente comer. E aí hoje o dia foi produtivo, acordei 5 horas da manhã, fui jogar bola. Chegando, fui na minha avó, tomei aquele cafezinho. Vim em casa, dei aquele grau aqui em casa. Vou estar mostrando pra vocês, né, como ficou. E aí deixei tudo arrumadinho, tudo limpinho, tudo cheirosinho. Agora vamos fazer. Chama lá, gatinha, dá like no vídeo, se inscreve no canal. Vamos bater 19 mil, falta pouco, pessoal, pouquinho, ó. Isso aqui pra gente bater 19 mil, né? Então conto com vocês. Fui e foi! Então, meus amores, como já estou, já pulei de lado, né? Quero pedir para vocês, antes de tudo, like no vídeo, se inscreve. Ó, pessoal, montei esse banquete hoje aqui, ó. E outra coisa, né? Só para mim, chama lá, Catianga. Por quê? Pessoal, resolvi inovar com vocês. Raramente eu gravo cozinho aqui em casa. E hoje eu falei, vou comer caranguejo. E além de comer caranguejo, vou fazer um pratozinho bonito pra mim, né? Só eu moro aqui. E não é porque eu moro sozinho que eu não mereço um banquete desse, ó. Chama lá, Catianga. Eu ia comprar uma cervejinha, mas resolvi não comprar. Falei, não. Vou comer puro mesmo. Tem um suquinho aí. Mas ontem eu bebi tanto suco que enjoei. Então chama lá, Catianga. E vamos comer, meus amores. Aqui, ó. Caranguejo, ó, aquela facilidade, né, que a gente tem pra, ó, pessoal, como saber que o caranguejo está no ponto? Quando ele tiver assim, ó, até a unha sai carne, então o cozimento dele foi excelente. E aí eu preparei, coloquei aqui, forrei aqui porque essa vasinha aqui é de pizza, então tá cheio de furinho embaixo, né, então forrei com papel alumínio. Tomatinho com cebola. Essa aqui é o pirão do próprio caranguejo. Cadê o caranguejo que estava comendo? Estou sentindo que vocês estão descendo. É a impressão minha. Ó. Meus amores, se inscreve no canal aí, bora bater quanto? 19 mil, falta 250, meus amores. O que, ó? Aí tem a carninha aqui, ó. Ó, o buraquinho. Ficou parecendo até um binóculo. Então, meus amores, bora ajudar aqui o filho da baianinha a bater 19 mil e chama na caixanga. Olha aí, vou rodar pra vocês verem. Ó, ó os caranguejos, ó. Olha pra aqui. Que maravilha. Pessoal, e a melhor coisa que tem é esse pirão aqui, ó. Do próprio caranguejo. Cortei. Ó, aquela carninha. Que é aquela pãozinha. E outra coisa que eu falo sempre, mas não vou mentir, se tivesse assim ruim eu fico falaria, né? Pense no negócio que ficou gostoso. Foi esse caranguejo bem temperado, cozido no limão, no sal e bom demais. Vocês estão descendo, pessoal. Por que vocês estão olhando para baixo? E num tempero verde.
Então, ficou uma delícia. Olha aqui, os temperozinhos aqui ainda. E aí tem coisa melhor, né, pessoal? A nossa companhia, ó. A gente trabalha para isso, né? E vocês estão aqui para isso. Para vivenciar nesse momento. Ó. Tem quatro caranguejos. Tem 10 caranguejos aqui. E eu vou comer tudo? Claro que vou. Ó. Teve uma mocinha, uma escrita minha, que falou. Por que que ela falou? Eu amo ver você gravando na sua casa. Você gravando do jeito que você quer. Certo que é uma independência. E é verdade. Eu gosto de gravar aqui. Então, se vocês querem que eu continue gravando sempre aqui, é só se inscrever, meu. A pergunta é, será que tá gordo? Bora ver. Ih, meus amores. Ó, gordinho. Agora eles estão pequenos, né? Na hora que eu comprar eu ia assim. Mas, ó. Mas tá uma delícia, meus amores. Olha pra aqui. Ó. Meus amores, vou dizer pra vocês. Se eu fosse em uma praia aqui, pegar um banquete desse, quanto eu gastaria? Vou dizer. Já acabei em cabana, já fui de ação. E... ó. O caranguejo, a unidade na média era 2 anos atrás. Era R$ 9. Hoje eu acredito que está nos 10. Peraí. Fique aí. Vamos lá. Vou botar a lixarada aqui, né? Então, eu acredito que está uns R$ 10. Os turistas que vêm de outra cidade, perdão, de outro estado, gostam muito. A vontade deles é isso aqui, ó. Paga caro. 10. Então, 10 para não escolher. Foi escolher, paga uns 12. 10 unidades. Ou R$ 10. Aqui, nesse banquete aqui, tem 10 caranguejos. Ou seja, R$ 100. Só no caranguejo. O pirão é a parte. Quanto que ia ser uma porção de pirão? Em média, o pirão ia sair na média. Botando vocês aqui pra frente. Vocês querem aparecer, né? Em média, o pirão ia ser na faixa de uns R$ 10. Muito pirão? Eu sei que vocês iam perguntar também. Quer vir pra aqui pra Elza? Então, aqui você vai ver como funciona tudo. Em média, R$ 10. Mas, Marcos, e a quantidade? Um pouquinho assim, só para você melar a língua. Daí já vai R$ 110. R$ 110 que você já está pagando, né? Fora o que você vai pagar para se deslocar. Fora a porcentagem do garçom, 10%.
110. Mais 10% vai dar 10% de 110, 11 reais. 110, 121 reais. Isso, só disso aqui, 121. Mas eu não vou contar que você vai tomar uma gelada, um suco. Não vou contar que vocês vão tomar um refrigerante, pedir uma poção. Agora vocês estão descendo. É o que vocês querem olhar embaixo? De quibe, uma moquequinha de peixe. Você turista, turistando em Ilhéus, na Bahia, eu sei, você quer um pouquinho de cada coisa. Um acarajé. Então, a média de alguém gastar de uma praia para ser satisfeito, vou botar de uma médiazinha, 500 reais, 400, para você pegar tudo e ó, que você queira. Essa média, praia é muito caro, ó. Rapaz, vocês estão descendo. Então, mas meus amores, estão com a raiva. Eu estou com a raivinha aqui agora, que você não sabe o que aconteceu. Fui ajeitar a câmera no celular, achando que estava gravando, e não tava, fiquei chateado, né? Falei um bocado de coisa em vão, passei muita informação em vão. Mas eu não sei se eu já falei. Eu vou esclarecer o que vocês estão na dúvida. Marcos, por fim, qual foi o valor que você pagou no caranguejo? Ó, olha aqui. E outra coisa, eu digo melhor. E você não vai comer tão caprichado que nem eu fiz aqui na minha casa. Fiz pra mim, sabe? Do jeito que eu quero. No sal que eu quero, no tempero que eu quero. Então, lá você vai pedir, vai se adequar ao tempero, né? Se você é tolerante a sal, infelizmente, né? Você vai ter que avisar, às vezes não dá tempo. E aqui não, ó. Aqui é uma comida gostosa. Enfim, vamos lá. Quanto que você gastou? Eu paguei na corda 15 reais a corda. É o nome que fala, né? Eu poderia também pegar, porque eu sei pegar isso aqui, já peguei muito. Minha infância foi pegando isso aqui. No manguezal. Então, poderia pegar de graça, só o meu esforço que ia gastar. É, 15 reais a corda. A corda com 5 unidades, né? Aí eu peguei, dá duas cordas. Quanto custou duas cordas? 30 reais. Quanto você gastou? 30 reais. Gastei 30 reais nisso aqui. E os temperos é tempero da sua casa, né? Não faz falta, é pra sair mesmo. Então, 30 reais, ó, pra 121. Hã? Gordinho, ó. Aí o que eu passa aquele dedo nos cantos, no beiral, pra não deixar nada pra queimar, meu amor. Ó. Ó. Me chama da cachamba.
Tá aqui é muito bom. Por 31 reais eu fiz a festa aqui na minha casa. Eu sozinho, né? Eu sozinho não. Eu e mais de 5 mil pessoas me assistindo. Então, aqui é eu e vocês e Deus. Deus contornando a situação. Vocês me assistindo, me ajudando. E eu trabalhando para vocês. Trazendo essas iguarias aqui da minha cidade. Né? Olha o pãozinho. Quebra a ponta. Dou uma quebradinha aqui. Ó. Olha a carne. Isso aqui é carne, meu amor. Quebrou aqui. Isso aqui é técnica. Ó. É muitos anos. Dou aqui. Opa, aqui, ó. Eita. Ficou uma carninha aqui. Ó. Muito bom. E bom sábado para vocês. Olha aí, ó. Agora eu vou. Meu dia foi muito produtivo. Vou descansar. Vou andar 18 km para jogar uma bola. Porque eu gosto de uma bolinha. E amanhã tem um torneiozinho para mim. Vou pedir a vocês. Se inscrever no meu canal, pessoal. Por que eu peço para vocês se inscreverem no meu canal? E assistir o vídeo todo. Às vezes eu peço para não pular anúncio. Às vezes eu peço para dar um like, compartilhar. Por quê? Quem sabe um dia o meu trabalho seja 100% para trazer essas iguarias para vocês. Vídeo todo dia 100%. Sabe? É minha vontade. Só que tô correndo atrás para chegar lá, né? E a caminhada não é fácil. Tô percorrendo e vou chegar. Independente do tempo. Tô paciente, a minha paciência é vocês. Fazer que nem aquela música, você é minha cura. Então eu vou chegar. Depende de vocês. E depende também do meu esforço, né? Do meu trabalho. E passar a transparência para vocês. Que é mais importante, né? Para mim, eu acho que deveria ser a internet, né? A gente como influenciador passar a transparência 100%, né? Porque ó. Eu sei que, lógico, que 100% da minha pessoa não está aqui, né? Mas eu tento me entregar o mais possível, já que vocês não me veem pessoalmente. Ó, tá duro aqui, aqui é o bico. Você pega uma unha, não é a sua não. É a unha dela aqui, ó. Enfia, quebra, tira e tá tudo gordo. E olha. Aí o que eu já imagino, né? Passando a língua aqui, ó, meus amores. Ó. Vem aqui, ó. Eu tô aqui no grupo aqui, um cara tinha te mandando mensagem pra mim. Porque eu coordeno um time de futebol, né, pessoal? Eu sou líder de um time. E aí eu tenho que ficar controlando tudo. É complicado, né?
Além de ter o meu trabalho aqui, além de meu trabalho fora, ó. E eu ainda trabalho com 14 pessoas, se eu não me engano, no grupo. Então eu tenho que organizar tudo. É tudo eu. É marco para não sei o quê. Eu marco não sei o quê, até as perguntas. No meu dia vago também eu gosto de organizar evento de futebol. No dia muita gente. Que dá, né? Dá mais de. Quando eu faço, dá mais de 200 pessoas. Bem mais. Muita gente. E aí marco pra lá, marco pra cá. Como é que vai ser o jogo? Quanto que é? Que hora vai começar? Tudo pras costinhas de Marcos. Mas é assim, né? Eu gosto do que eu faço. Se fosse comigo fazer evento de futebol direto. Eu gosto do futebol. Por isso que eu tenho um time, né? Sou líder de um time. Que atualmente tá muito bem. Nós temos 8 jogos. Que participa de um campeonato e vai para a final. Então, tá ótimo. Só que é. A gente tenta suprir todas as coisas, né? Mas às vezes a mente cansa. Mas eu gosto de estar metido em tudo que é meio, pessoal. Sou uma pessoa proativa, né? Eu gosto do compromisso. Não fujo de compromisso nenhum, mas. Eu vivo disso, não estou aqui para ser neutro, eu estou aqui para somar com vocês, ser alguém, procura amizade, não inimizade, onde eu chego, ninguém tem o que falar de mim, também não gosto, não... briga, nunca briguei, evito. Quero é viver, ter minha paz, ter isso aqui para comer, que no dia que eu morrer, só vai ficar lembrança, né? Uma delícia. Pessoal, quero que você me responda uma coisa. Onde vocês moram? 2 perguntas. Tem isso aqui? 3 perguntas. Primeira pergunta. Onde vocês moram? Tem caranguejo? Segunda pergunta. Onde vocês moram? Vocês encontram com facilidade? Ou tem e é difícil? Terceira pergunta. Esqueci até a pergunta qual foi. Ah, não esqueci. Mas a pergunta que eu tenho é ok. Vocês deram like? Tá assistindo ainda aí? Não deu like por quê? Ah, não fez o like? Se não entrou aí do lado, pede pra ele se inscrever no nosso canal. Pra vocês não perderem mais um vídeo meu. Fala aí, vou ajudar esse menino a bater os 19 mil. E bater todas as metas dele, hein? Da vida dele. Que aí, é o que eu. É o que eu almejo, né? E é isso, meu Deus. Ó. Pessoal, eu ia cortar o vídeo agora, porque vai ficar muito grande. Mas quem gosta do vídeo assiste até o fim. Dá pausa e assiste de novo. Mais tarde. Ó. E tá tudo gordo, pessoal. Ó. Eita! Aí eu venho aqui, ó, quebrou. Chupou. Pessoal, você sabia que até a chupada. Você já sabe chupar? Hã?
Tem chuva? Não, ó. Vocês têm que saber passar a língua devidamente no lugar certo. Quando você vai chupar a perna, não é só isso aqui, ó. Tá? Não vem. Não vem de jeito nenhum. Mas se vocês botarem a linguinha, ó. Viu? Ó. Vem com toda facilidade. Eu sei, quando eu comecei com isso aqui, eu era leigo também. Eu botava aqui pra ficar. Ó, chega bem. Quando é bem cozido, fica assim, ó. Chega bem com facilidade, ó. Porque não é só chupar, tem que ter técnica. Ó. Na vida a gente tem que ter técnica pra tudo, né? Até pra comer isso aqui. Ó. E técnica pra saber cozinhar, pra fazer isso aqui, ó. Aí tá todo mundo comendo água. Oi! Tô vendo só o somzinho tocando. Pessoal, o pessoal sofre muito por... Não generalizando, mas homem e mulher sofrem muito por... Por ex, marido, porque todo lugar que eu chego... Na sociedade é assim também. Tá tocando. Na suferinha. Ou... Ou quem? Ou... Qual é o nome dele? Tank 10. Ou então... Aquele lá. Qual é o nome do homem? Poxa. Esqueci, velho. Qual é o nome do homem? Eu sei que vocês estão falando aí, eu não estou conseguindo me lembrar, desculpa. Thiago Aquino. Muitas pessoas cuidam para escutar, né? Mas a Maria sofre mesmo. Eu nunca escutei uma música dessa aqui em casa, assim, pra... Não. Eu estiver num show, eu escuto, né? Eu vou porque eu sei onde tem esse show. Dá muita mulher, assim, né? Mas... Então, resumindo, as pessoas tendem a ficar sofrendo. Você mesmo aí que tá lembrando do ex agora. Não é você mesmo. Não me doei não, cara. Aí bota pra não sei o que, joga pra lá. Eu não escuto. Nada contra quem escuta, mas... Boa vida pra... Vida pra frente, chama na caxanga. Tá com saudade? Vai comer. Não ficar... Quando a pessoa escuta a música pela letra, aí sim, galera. Tem gente que bota a música pra chorar. Tá de boa, bota a música, começa a lembrar. Tá derramando a lágrima. Ó, faz que nem eu. Olha eu. Tô aqui sozinho. Sou uma pessoa romântica, sou. Quero casar, quero, mas não tô com pressa. Se vir, veio. Se não vir, também não veio. Se tiver de morrer, eu não vou morrer casado mesmo. Vou morrer sozinho. Se tiver alguém com uma companhia até lá, gostaria, né? Tenho vontade. Tenho vontade de ter uma filha e tal, né? Já sofri também. Tá sofrendo por mulher, minha irmã, é um erro. Nenhum sofrimento é recíproco, aprenda essa. Se você tá sofrendo, seu posto não tá. Não existe dois sofrendo. Quando dois tá sofrendo, os dois se procura a reatar e não sofre. Tem a escolha.
Depende da circunstância, né? Também. Não vou ficar sofrendo por. Eu sofro com um parente doente, um amigo doente, um colega, vendo pessoa com uma doença e a gente não poder ajudar. Aí sim. Dá uma. Vou ver aqui, ó. Chama na Catânia. Vai aprender a ser feliz sozinho. Vai aprender a amar sua companhia. Vai ouvir essa musiquinha. Meu amigo e minha vassoura. Que todo dia pego ela aí, levo pro banheiro, levo pro quarto, levo pra sala, levo pra cozinha. Às vezes até dança comigo. Mas, tirando isso, é só alegria. Procure esporte que você gosta, algo que você gosta, fique se lastimando não, ó. Eu gosto de jogar bola, então eu mesmo particularmente amo a bolinha, então o que você vai fazer? Se você gosta, todo final de semana eu gosto de beber uma bolinha. Ah, eu gosto de assistir. Ficar assistindo. 10 caranguejos já é 10 caranguejos. Vem cá. Eu só fico agoniado quando eu vejo o grupo do lado rolando e eu não estou participando. Você sabe o controle, sabe? Eu gosto de controlar a situação. E aí quando as pessoas ficam falando lá sem um acompanhamento, né, de uma pessoa, eu me vejo uma pessoa mais cabeça, né? Em todo sentido, pessoal. Fica chato. Fico já agoniado. Ó. Tchau e obrigado. Amo todos vocês. Fica com Deus. Não sofra não. Fui!